Se resume em um momento. Santo, justo, puro. Sabemos que o universo foi formado por sua palavra poderosa e imutável. Soberano, eterno, um só. Céus e terra e tudo que respira, ele reina tanto sobre santos quanto ímpios. Soberano, eterno, um só. Antes mesmo do princípio, ele era completo em si, existindo plenamente. Ele é admirável, é o seu ser maior que eu, antes de mim maravilhoso, é o seu ser melhor que eu. Bem antes do vazia e sem forma, gracioso teu espírito parava sobre as águas. Admirável é o seu ser maior que eu, antes de mim maravilhoso, é o seu ser melhor que eu, melhor que eu. Veio antes. Glória a Deus! Hoje estamos recebendo Marco Teles. E é claro, você que está em casa, muito obrigada pela sua companhia, nem tanto pela sua audiência, porque aqui a gente não precisa de audiência, a gente precisa de vidas resgatadas, de esperança, enfim, tudo isso você vai encontrar hoje aqui no nosso programa, porque a gente está recebendo Marco Teles. Marco, muito obrigada pela sua presença. É um imenso prazer te conhecer. A gente estava comentando lá, conversando um pouquinho lá no camarim, lá atrás. Temos também o Rodolfo, né, que veio aí acompanhando você. Muito obrigada, viu, Rodolfo? E olha só, para você que está em casa, vai conversando com a gente nas nossas redes sociais, tá? Tá passando aí o tempo inteiro.
inteiro na sua tela, não vou nem ficar falando agora, depois a gente conversa um pouco mais, mas faça parte desse programa junto com a gente. Marco, quero conhecer um pouco mais de você. Vamos embora, então. Quero, vamos embora. Vamos. Deu para perceber, né? Já entendeu que é do Nordeste, que né? Que tem aí um sotaquezinho gostoso da terrinha de meu avô. Isso. Pois é, a gente é lá da Paraíba, eu sou da Paraíba. Legal. O Rodolfo, que está me acompanhando, meu amigo aqui de jornada, do Coletivo Candeeiro também, ele é de Pernambuco, da banda Ipona. E a gente está nessa jornada aí de música cristã nordestina lá, junto com alguns outros colegas artistas também, fazendo uma obra, tentando deixar um legado que seja para além de música, que legal, seja conteúdo, que seja, como você falou, esperança e vida, né? Coletivo Candeeiro, a gente fala tudo muito rápido, né? É. A gente que é da terrinha, a gente fala tudo muito rápido. É. Que é o Coletivo Candeeiro que você acabou de falar? O Coletivo Candeeiro é um ajuntado de artistas de todo o Nordeste. Ao longo dos anos de caminhada, eu tenho 14 anos que eu faço música lá no Nordeste, né? E ao longo dessa jornada, uma coisa que fica muito clara para a gente é essa tristeza debaixo da qual a gente parece estar condenado lá no Nordeste. Se você faz um trabalho bacana, se você canta uma música legal, você escuta com muita frequência: puxa, que trabalho legal, que pena que você não está no Sudeste, que pena que você não está em São Paulo. A gente escuta isso com muita frequência. Olha que isso. Pena que você não está no circuito. Então o Coletivo Candeeiro, ele vem surgir lá no nosso Nordeste para ser uma espécie de elaboração de uma plataforma nordestina de artista nordestino. Que legal. Então a gente já está juntando esse coletivo desde o começo do ano passado. Hoje nós somos artistas de Pernambuco, Rio Grande do Norte, Paraíba, Teresina, Bahia. Tem artistas de vários lugares do Nordeste. E a gente tem feito sempre um trabalho muito consciente do ponto de vista estético. A gente quer uma estética diferenciada. E a gente também tem feito um trabalho muito consciente do ponto de vista de conteúdo. A gente quer uma informação, um conteúdo também diferenciado, né? Muito legal. E olha só, aqui no Caixa de Música, vamos deixar bem claro? Amo receber norte e nordeste do país, tá bom? Vocês vão ser sempre muito bem-vindos aqui. Olha lá, ó, nosso diretor falou maravilha, porque ele também é do Nordeste? O diretor Nordeste, é da Bahia. Bahia. O Murilo. Murilo. Isso. Então, assim, aqui vocês serão sempre muito bem-vindos. A gente está se sentindo muito bem-vindo. Venham ao Caixa de Música mesmo, que a gente gosta. Eu estava até comentando com ele um pouco antes de começar, você estava cantando, e a gente aqui no ponto, falei, o que eu gosto da música de um nordestino cantando é o sotaque na letra. Isso é interessante. É a música, claro, de qualidade, que vocês têm uma música de qualidade alta, mas também esse sotaque. Não perde o sotaque. Vocês dois, não percam o sotaque, não tirem. Não vai perder, não. A gente está, na verdade, resgatando. Exatamente. É uma máxima do Candeeiro. A gente olha para os nossos artistas do Candeeiro e diz, vamos cantar como a gente fala. Porque lá a gente costuma cantar como vocês cantam. A gente fala vocês de dia, já falam de cantando. Já é gostoso ouvir, né? Então, vamos de música? Vamos ouvir mais um pouco. Tá, próprio Evangelho? Evangelho, isso. Essa canção fala sobre o pecado. Eu tenho um projeto de 4 discos. O primeiro fala só sobre a criação. Essa música primeira que eu cantei é sobre Deus e a sua criação. O segundo disco fala só sobre o pecado e as suas consequências. Então, essa música é desse disco sobre o pecado. Vamos lá. Quando soprava a brisa do dia, pude sentir teus passos, brilho celeste. Despida a sua beleza.
está você que não responde. Me esconde. Os meus olhos se abrirão. Me esconde. Eu não era mais o mesmo, não é o fim. Me agasalhou a esperança. Ele disse que o menino Deus virá. Marco, como que você... A gente tem pouco tempo agora, tem um minutinho só, mas eu quero saber como que você começou a cantar, como que foi isso daí? Para mim foi muito natural, porque eu já, desde criança, cresci na igreja, meus pais são plantadores de igreja, então sempre estive num contexto de igreja ali de música, e isso foi muito natural para mim. Eu não pensei muito assim, agora eu quero... Família musical. Sim, sim. E aí a música foi, acabou, sei lá... brotando de mim de uma forma muito natural. Eu não lembro do dia que eu decidi... Parece que a música me encontrou. Não lembra do dia que você começou cantando, quantos anos, assim. Bom, eu lembro que eu comecei a compor com 13. Compor com 13? Eu comecei a compor com 13 anos, foi. Já a gente vai falar um pouco mais das suas composições, porque você trouxe várias aí, você disse que compôs aí 4 álbuns e tal. Quero saber um pouco mais desse processo. Mas você disse que a música sempre esteve presente. Não teve um toque, alguma coisa assim, uma pessoa que te descobriu? Acho que quem me descobriu foi meu pai e minha mãe. Os pais, sempre os pais. Especialmente que o pai é pastor e abre igreja e precisa de alguém para estar cantando. Então meu pai sempre entendeu que eu tinha essa habilidade, esse talento. Minha mãe também. Minha mãe era líder de louvor na igreja local. Meus pais plantavam sempre. Sempre que meu pai plantava uma igreja... Gente, eu tô meio nervoso, tá? Eu falei para vocês, isso aqui para minha terra filho, santa, você tá? Não se aveste não, então. Fica assim não. Mas meu pai, sempre que ele plantava uma igreja, minha mãe era líder do louvor e eu tava ali junto, ela me empurrava pra bateria, depois foi pra violão, depois eu comecei a cantar e aí eu me perdi na música. Legal. Por falar nisso, você falando de plantar igrejas e tal, um abraço pra todos os nossos irmãos da Igreja Presbiteriana, a qual você faz parte, né? Exatamente. Um abraço pra todos vocês, é presbiteriana, tantas outras batistas, enfim... Todas as igrejas que assistem a Novo Tempo, você que é de alguma denominação que não é adventista, é muito bem-vindo aqui na TV Novo Tempo, no Caixa de Música, enfim. A gente gosta muito de receber recadinhos aí de todo mundo que assiste o Caixa também. A gente vai falar um pouco mais da sua história. Temos uma surpresa, né, diretor, no nosso intervalo, é isso? Falta muito pra gente ir pro intervalo? Faltam alguns minutinhos, mas olha, eu vou falar aqui para você, bem rapidamente, tá? Se liga no nosso Instagram, é isso? No Instagram, tá?
@caixasdemusica. Por lá você sabe que a gente sempre coloca uns stories, uns spoilers também, tá bom? De quem vai estar aqui com a gente. Nosso Twitter tá na ativa, tá? A gente tá também lá falando com você no Twitter. Então segue também @caixasdemusica. Nosso Facebook, claro, facebook.com/caixasdemusica. E também, se você perdeu algum programa, se você quer rever, quer principalmente passar adiante essas mensagens cantadas aqui, tem tudo lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/caixasdemusica. Você também está no YouTube, Instagram, tudo. Enfim, fala pra gente rapidamente aí suas redes sociais. Meu Instagram é @marcotelesbt, Twitter também é igual, @marcotelesbt, YouTube também você coloca lá Marco Teles e tudo, você vai encontrar as músicas, todo o material da gente está em Spotify, todas as plataformas, a gente está por aí jogado. Legal. Rodolfo, também seu Instagram, suas redes sociais? Meu Instagram é @rodolfelipe e sigam também o Instagram da minha banda, que é @ipona_. Ipona, a banda mais, aí, ó, mais estourada do Pernambuco. É mesmo? Tá começando agora, mas a gente já vai profetizando, entendeu? É ótimo profetizar, gente, mas é isso aí mesmo. Ó, e eu quero saber, já vamos começar já o programa de um jeito diferente. Tem novidades para esse ano, clipes? Sim. Eu sei que lá no seu canal no YouTube tem uns clipes lá. Tem uns clipes bacana. Bom, eu acho que a grande novidade desse ano... é a sequência de escrita, né? Eu acabei me encontrando em 2019 também como escritor. Isso sim é novidade. Uhum. Consegui definir quando foi que eu me tornei um escritor. Né? Música não, acho além que de compositor, lá. Ainda é escritor. Isso. Uhum. Eu escrevi um livro no começo de 2019, fez um ano agora que a gente lançou, foi muito bem vendido. Ouvi dizer que foi o quinto livro mais vendido de autor, é bem específico o filtro, de autor brasileiro reformado. Então, mesmo sendo bem específico, isso para mim já me soou muito importante. Com certeza, entendeu? Quem faz o bem para a cultura brasileira. Pois é, então eu pretendo agora em 2020 lançar um segundo livro que também legal. Sobre a temática da música. Eu acabo aproveitando muito da minha vivência na música, né, da minha vivência com esse ambiente todo. Então, acho que a grande novidade desse ano com relação a mim é essa. Uhum. É. Tá certo, então. Olha, pra você, Marco Teles, você já tá ligadinho lá nas nossas redes sociais? Então tá, só isso que eu quero saber, porque agora a gente vai pra um rápido intervalo. Na volta tem mais música com Marco Teles, acompanhado de Rodolfo hoje também pra você. Criador do céu, que em tudo põe a mão e chama como seu. Ele que guarda em seu ser a glória do eterno, perscruta o fundo inferno. Estrelas que se escondem e seres incontáveis. Se foi, deixou o seu nome. Se foi, se esvaziou e seu ser vestiu-se. Sua mãe chora, precisa e implora, tem fome, sente frio, se humilha no vazio de morrer. A mais terrível dor de Deus se separou.
tomou a sua cruz e respirou. Se foi, deixou seu trono e se você que está assistindo, Marco Teles, hoje aqui no nosso programa, no nosso Caixa de Música. Marco, tudo bem? Você falou que já, no bloco anterior, né, que você veio de uma família mais musical e tal, mas como foi que você aprendeu a fazer essas coisas com a voz e tal? Você fez aula de canto? Fiz com o Leonardo Gonçalves, brincadeira, não. Eu já ia falar, mas não. É verdade, porque você tem um timbre, umas coisas assim, parecidas com a dele. É, só que ele consegue Posso fazer. Posso estar errada, né? Porque tá, eu não sei cantar. Só que ele consegue fazer e eu só tento. Sai daí, menino! Na verdade, eu fiz aula de técnica vocal quando eu era mais novo. Meu pai e minha mãe me colocaram num conservatório de música lá no Nordeste. E acabei desenvolvendo e tal. Mas acho que a grande escola de quem é de igreja, quem é músico de igreja, é a própria igreja, né? Exatamente. Todo final de semana você tem ensaio, você vai conhecendo músicos, você vai conhecendo gente que vai te contribuindo com alguma coisa, vai te acrescentando novas técnicas, e a gente foi por aí. E tuas referências? Quem foram? Quem são? Eu brinquei sobre o Leonardo Gonçalves, mas eu o considero de fato uma referência, né, no ponto de vista do seu canto. Uhum. Mas eu também eu considero que a minha maior referência na música, tá, hoje, e na vida inteira, é o Stênio Márcios, pelo conteúdo que ele propõe. Sim. Eu não consigo nem de longe chegar perto da construção estética dele, musical, né? Ele é muito clássico, né? A construção estética dele é outra. A escola é outra. Mas o Stênio contribuiu profundamente na minha construção enquanto discursante do Evangelho. Uhum. Né? Porque a música não é só melodia e harmonia, ela também tem um discurso, tem que ter um discurso. Porque senão ela é vazia. É. E esse discurso a gente acaba encontrando grande guarida no que o Stênio tem mostrado de referência para todo mundo, né? Stênio, Márcios, Paulo Nazaré, Marcos Almeida, que já esteve aqui no Caixa com a gente, tudo. Eles realmente são gênios da música, principalmente no que diz a qualidade do conteúdo da música em si. Isso. É muito, muito legal. Mas olha, eu vou te falar uma coisa, que os grandes gênios começaram que nem você. Bom. Sendo humildes. Eu admiro demais isso num cantor. Admiro demais isso numa pessoa em si. Uhum. Mas essa humildade que você tem, o carisma e o toquezinho nordestino. Claro, com certeza. Né? Óbvio. Gente, isso daí é o diferencial. Então, assim, você tá realmente no caminho. São 14 anos de música e você ainda continua com essa humildade. E com tamanha qualidade que você veio trazer hoje aqui pra gente. É maravilhoso.
Quero saber dessa agenda de São Paulo aí, como é que tá? Você mora aqui em São Paulo? Não, você mora lá. É isso, eu moro no Nordeste, moro em uma pessoa, com minha esposa, linda, Monique, um beijo aí. Como é que é o nome da... Aqui, ó, gente, câmera 3, esse momento não pode passar despercebido. Não pode. Vamos lá, se arruma aí, amiga, se aprume. Tudo bom, meu amor, que saudade. Já estou já de volta pro meu aconchego, pra você e pros meninos. Como é que é o nome dos meninos? João Teles e Teófilo. Ai, gente. E o Rodolfo, também tem abraços? Sim. Aqui, ó, câmera 3, também toda sua. Aproveita mandar pra minha neguinha também, meio branquinha, né? No microfone, isso. Milena, um beijo pra você, já já eu chego. O pessoal da Ipona também, Coletivo Candeeiro, um abraço pra vocês também. Sim, mas caso com a Milena. Vocês também vieram aqui acompanhados de duas pessoas maravilhosas, sim, inclusive o Estevão, que eu já vou, né, adiantar, que é um menino lindo, gente. Eu só digo isso pra vocês. É verdade. Quem são? São os amigos? Rafael, eu morei em São José dos Campos quando eu era bem adolescente. Eu morei em São José dos Campos, sim, por um ano e meio. Olha. Coisas da vida. E aí eu conheci o Rafael, a gente foi jovem junto de igreja, né, Rafael, por um tempo. Que legal. E hoje o Rafael tá aí com esse filho maravilhoso do lado, que ninguém nunca imaginou na vida que ele fosse ter um filho bonito. Mas Deus, quando faz, é desse jeito, né? Olha, gente, a gente tá mostrando pra vocês a bênção do Rafael, o Estevão. Mas, Rafael, não liga não, tá? Amizade é assim mesmo. Bora de música? Vamos lá. Essa música aqui, a próxima, agora é baseada em João capítulo 1, faz parte do disco que eu construí músicas em cima da teologia, da cristologia. Então, todas as músicas são sobre Cristo e a sua obra. Muito legal, vamos lá. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava no princípio com Deus, pois o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Trevas não prevalecem. Eis o Verbo então no mundo, mas o mundo que era seu não o conheceu. Ele veio para os seus. O Eterno feito em carne habitou, e todos aqueles que o receberão foram gerados em Deus, e nele refeitos se tornaram filhos, filhos da luz dos homens. Nele está resplandece, as trevas não prevalecem, cheio de graça e verdade, graça e verdade, graça e verdade. Vimos a sua glória, cheio de graça e verdade, graça e verdade, graça e verdade. A sua glória, oh, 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 oh,
Marco, você compositor, Marco compositor agora, quero saber como que é esse processo da composição na sua vida, como que você compõe com violão, você toca outros instrumentos? Violão, teclado, eu comecei pela bateria, mas eu não me considero um baterista não. Não? Não. Por quê? Porque eu toco muito ruim. Eu toco muito básico para ser um baterista. Eu tenho amigos bateristas que se eu me considerar baterista aqui ao vivo, quando chegar lá na minha terra, eles vão me linchar, entendeu? Eu não posso fazer isso. Maravilhoso! Mas, Marco, como é que é esse processo de composição? Você começa no violão, ou parte pro piano, ou primeiro melodia, aliás, letra, como é que é? O meu processo de composição, ele, ao longo dos anos, ele foi se estabelecendo muito mais cognitivo do que sensitivo. Eu tenho um processo de composição que é muito consciente. Eu sento para compor hoje, não antes, quando era mais novo, a coisa vinha surgindo e tal, era meio desregulado, assim. Agora, depois de mais amadurecido, eu componho para um projeto específico. Uhum. Igual eu estava te falando, eu tenho esse projeto desses quatro discos, que na verdade é um único álbum em quatro discos. Uhum. É o álbum O Precioso Evangelho de Cristo, parte 1, parte 2, parte 3 e parte 4. Então, cada um desses discos que compõem esse álbum tem uma estética musical diferente, porque eu dividi, eu aproveitei da divisão clássica do evangelho, que é criação, queda, redenção e consumação, e coloquei isso dentro do meu projeto, né? Então, primeiro disco, a parte 1 do Precioso Evangelho de Cristo, todo ele é dedicado à criação, aos atributos de Deus, a quem Deus é e tudo mais. Então, eu compus ele pensando esteticamente, como é que instrumentalmente, harmonicamente, melodicamente, tudo isso poderia cooperar com essa mensagem do primeiro disco. Mesma coisa aconteceu com o segundo disco, que trata só sobre a queda, o pecado. O terceiro disco, que tem essa música O Verbo, tem a música Se Foi, que tem uma cara muito mais congregacional. O segundo do pecado é uma cara um pouco mais pesada, melancólica e tal. E aí o quarto disco, que é o que fecha toda essa série, que a gente lançou em 2019, novembro agora, ele tem uma cara mais apoteótica, mais fim de filme. Então, cada um dos quatro discos tem a sua própria identidade estética musical. E é assim que eu componho. Eu componho muito mais com livros abertos do que com instrumentos à disposição. Olha, que interessante. Isso tudo também porque você é teólogo, isso, né? Formado em teologia e agora está fazendo filosofia, que você disse, exatamente, né? Isso acaba ajudando você de alguma forma? Muito. Porque, assim, muitos compositores que vêm aqui no Caixa, pelo menos que eu tenho contato, falam muito da sua experiência com Deus e tal, e você já é algo mais assim, né? A minha experiência com segregado. Deus, ela é muito cognitiva, sempre foi, entendeu? Eu sempre tive eu sempre me senti mais próximo de Deus quando eu entendi alguma coisa. Sabe? Então, esse processo de compreensão das coisas, de descobrimento de verdades, de deslumbramento diante de máximas teológicas, isso sempre foi o meu caminho para encontrar Deus. Ou o caminho de Deus para me encontrar, porque o meu caminho para encontrar Deus eu não consegui, eu fracassei. Você é um cara curioso, né? Eu sou, assim, demais. Gosta de aprender e vai fazer música com isso. É desse jeito. Que legal. Gente, vamos lá para as nossas redes sociais, vamos ver o que tá rolando por lá, o que o pessoal tá comentando. E eu disse para você, né, que esse ano a gente ia ter muitas mudanças. Já tivemos aqui no nosso intervalo, tivemos aqui uma live que aconteceu. A gente mostrou um pouquinho dos meninos cantando, um pouquinho da nossa equipe, enfim. Vamos ver quem tá lá com a gente na nossa foto de hoje. Caixa de Música Nota 10, uma das maiores audiências da TV brasileira. Como que a gente fica? Pois é. O coração fica assim quentinho, gente. Ó, Alberto.Oliveira 1069, muito obrigada, um abraço para você também. O Clóvis e a esposa dele, a família dele, sempre mandam mensagens de carinho aqui pra gente. Olha só, boa noite, minha amiga Ana Lima. Agora estamos aqui para ver um dos melhores programas da TV brasileira, eu vou começar a me achar. Mas já pode, é um programa muito bacana mesmo. Tô brincando, gente, ó, vamos lá, ele falando assim, estamos felizes por ser parte dessa família, a gente fica muito feliz por vocês também fazerem parte dessa família aqui. Marco Telles, seja bem-vindo à nossa família Novo Tempo, parabéns, amigo.
Pouso Alegre vai ficar feliz em recebê-lo. Já está recebendo o convite, você está vendo, né? Gente, pois é, estou livre Pouso amanhã. Aí, ó, tá vendo? E aí? Já pode fazer aqui, ó, agenda, caixa de música, já fazendo a agenda dos cantores aqui ao vivo. Gente, abraços mil para Valdeci Rodrigues. Mila, um abraço especial para você. Olha, a gente precisa ir para um rápido intervalo, mas na volta tem mais Marco Teles para vocês. Estamos de volta com Caixa de Música, já rolou outra live lá no nosso Instagram, enfim, tô falando pra você, hein? Vai lá, segue a gente em todas as redes sociais aí do nosso programa, que você tá perdendo muita coisa legal que acontece aqui durante o nosso intervalo. Eu quero te mostrar agora a nossa revista Acordes, que é a nossa revista predileta aqui no Caixa de Música, gente. Eu sempre falo isso. Eu sempre falo a respeito da Acordes, porque ela é uma revista com algo diferente, um diferencial, digamos assim. Ela não é apenas um guia de estudos para você lá ficar lá lendo, estudando, pegando, escrevendo, não. Ela é algo muito interativo e muito legal, porque você vai aprender vários assuntos do dia a dia, assuntos da Bíblia que você tem interesse, mas assim, não sabe por onde começar a estudar, enfim, você vai ter esse guia de estudos começando com música. Você que assiste o Caixa de Música com certeza gosta, aprecia a música, né? E aqui a gente vai falar desde o começo sobre vários assuntos, por exemplo, no Banco dos Réus. Quem aí nunca foi julgado ou julgado até sem nem merecer, né? Enfim, a gente conhece várias histórias e assim, é uma coisa muito desconfortável, né? Pois é, a gente vai aprender todas essas questões sobre julgamento e muitas vezes a gente também faz um julgamento das outras pessoas e que não é certo, né, gente? Então a gente vai aprender aqui com a revista Acordes esse e vários outros temas através de cânticos bíblicos, cânticos que tem lá na Bíblia. Você vai gostar bastante da nossa revista Acordes e peça porque é totalmente de graça, tá? Pede aí, os nossos telefones estão na sua tela e nesse momento a gente vai de música enquanto você vai ligando pra gente, vai pedindo sua revista Acordes. Próxima música. Canção do Cristão Medieval. Essa é uma música que também faz parte do último disco do projeto. E o último disco, ele trata sobre os efeitos do evangelho na vida de um cristão. Essa daqui é uma música muito especial pra mim, porque quando eu joguei ela no YouTube, assim que eu a compus alguns anos atrás, foi quando o Estênio Márcio a ouviu e entrou em contato comigo por causa dessa música. Então, foi um dos dias mais especiais para mim, assim, porque eu sei que, como eu falei, ele é uma grande referência para mim. E ele ouviu essa música, ele gostou, compartilhou nas redes sociais dele e entrou em contato comigo. Nossa, fiquei curiosa. Pois vamos lá. Agora a responsabilidade aumentou, vamos mudar de música? Não. Então tá bom. Oh, Jesus, manso e humilde de coração, ouve-me, livra-me, Jesus, do desejo de ser estimado, do desejo de ser louvado, do desejo de ser consultado. Precioso Jesus, manso e humilde de coração, ouve-me, livra-me, Jesus, do desejo de ser honrado, do desejo de ser louvado, do desejo de ser aprovado. Livra-me, Jesus, do medo de ser.
desprezado. Livra-me, Jesus, do medo de ser exortado, ser esquecido. De desejar que outros sejam mais amados e estimados que eu. Dá-me a graça de, posto à parte, ver os outros sendo escolhidos, que os meus lábios possam ter de sorrir enquanto os meus olhos estão chorando. Cristo é a alegria que preenche a porção dos que te amam, a herança de valor. Se eu te tenho, eu descanso por ter tudo. Se me falta tua beleza, eu procuro em vão por bens. Cristo é a alegria que preenche a porção dos que te amam, a herança de valor. Que oração, que música linda, é realmente assim a oração do cristão, deveria ser, né? Mas é realmente a oração do cristão. Essas músicas que você faz, embora você falou que faz com vários livros ali, já surgiu um momento de um insight assim, tá andando na rua, vou falar sobre isso. Já surgiu sim. Inclusive, a próxima música que eu vou cantar, no momento adequado, eu não quero dirigir o seu programa, me desculpe. Eu tô adorando. A próxima música que eu vou cantar, ela surgiu de um momento assim, bem passional que eu vivia. Né? Não foi um momento tão cognitivo, não. Na verdade, foi um momento onde as minhas cognições, as minhas ideias estavam bem bagunçadas. Uhum. E essa música surgiu. Porque fala sobre eternidade, tem uma frase que eu dedico ao meu filho que o Senhor levou. A gente teve um terceiro filho também. Como assim? A gente teve um terceiro filho que ele tinha uma síndrome muito rara. Uhum. Era uma síndrome de má formação congênita. Então, desde o terceiro mês de gestação, a gente já sabia que ele estava debaixo de uma condenação que a medicina chama que ele é um ser incompatível à vida. Uhum. Então, toda a gestação... A gente, inclusive, foi aconselhado a abortar pelos médicos e tal. A gente teve que tomar essa decisão, uhum. né? Foi facultado a nós essa decisão. Que, na verdade, nunca se foi dado para a gente isso de fato e de verdade. Uhum. Mas, e aí a gente decidiu, obviamente, por aquilo que não está nas nossas condições. A gente decidiu que Deus continuasse definindo a vida do Miguel. Então, a gente levou o Miguel até o sétimo mês de gestação e ele nasceu já morto. Quando ele nasceu, a frase que eu escrevi em algum lugar para guardar para sempre para mim foi: no dia que eu finalmente te vi, você já não estava mais lá. E isso sempre doeu muito, porque de tudo que eu faço na vida, e eu canto um pouquinho bem, não é tão bem assim, tem amigos que cantam melhores, é verdade. Ai, eu também escrevo um pouco bem, eu me comunico bem. Uhum. Mas de tudo que eu faço, o que eu mais amo fazer é ser pai, sabe? Sim. E eu tenho a impressão, às vezes, de que eu canto porque Deus ia me dar meus filhos para cantar para eles, entendeu? Uhum. De que eu falo, eu escrevo, tudo que eu faço é porque eu ia ter filhos. Assim. Eu e minha esposa, a gente tem essa sensação de que a gente...
nasceu para ser pai e mãe, sabe? Ai, que lindo. Então, para a gente, doeu muito perder o Miguel. Com certeza. Foi uma dor, assim, enfim. Mas Deus nos curou, né? Graças a Deus, a gente passou por todo um processo com ele. Então, essa música, que é a última que eu vou tocar aqui, provavelmente, não sei também. Gente, tô tão confuso, tô nervoso. Mas, calma. Tá. Vamos por partes. Como diria Jack Stripador, não. Então, mas assim, a gente, essa música, ela tem disso. Eu não pensei muito. Eu só peguei o violão e saí socando ele, entendeu? E assim, metendo porrada nele. Uhum. E acabei homenageando meu filho com uma frase. E ela fala sobre isso. É a minha música preferida do disco último, do disco Devir, né? Com certeza, tem uma história por trás, sim, né? Sim. E assim, o Marco, a gente sofre muito nessa vida, né? A gente vê vários testemunhos, pessoas mandando aqui pra gente. Tem, inclusive, uma pessoa... Não vou abrir aqui, né, gente? Mas assim, eu peço pra vocês que orem pelos nossos telespectadores... Pela gente aqui que trabalha na Novo Tempo, pelos nossos cantores que estão aí em missão, em ministério aí, Brasil afora, mundo afora, mas também pelos nossos telespectadores, que é uma luta muito grande para as pessoas lá de casa assistirem a TV Novo Tempo muitas vezes. E eu sei, eu tenho certeza, que é por conta de histórias como essa, de pessoas que viveram o luto, viveram uma parte amarga da vida, mas estão aqui louvando a Deus, porque tem uma esperança, a esperança da breve volta de Jesus. E é isso que a gente quer passar para você todos os dias, em toda 24 horas por dia que essa TV está no ar, que essa rede Novo Tempo, né, que temos rádio, web, está no ar. Eu acho que é essa a nossa missão. Olha, eu estou arrepiada. Porque essa é a nossa missão, essa tem que ser a nossa missão e essa é a sua missão hoje de passar que, assim, você tem esperança de ver o Miguel. Eu tenho certeza que Jesus vai entregar no seu colo, da sua esposa também, o Miguelzinho de volta no grande dia da volta dele. E eu fiquei emocionada. Ah, para! Eu sou melhor contando piada, desculpa. Ai, mas enfim, a gente precisava, eu acho, desse momento, dessa história. Talvez aí você de casa também esteja passando por algum momento. Enfim, não sei, tô sentindo o coração aqui para falar, tá? Você precisava desse momento e eu tenho certeza que Jesus está aí ao seu lado agora por diante, tá? Marco, como você disse quando a gente foi pro intervalo, ai, tá tão bom, pior que tá acabando, e tá acabando. Te convido a voltar ao Caixa de Música com mais trabalhos, mais parte desse ministério, que eu quero conhecer mais ainda, tá? Muito obrigada mesmo pela sua presença aqui. Rodolfo, muito obrigada a você também que esteve aqui com a gente. Muito feliz de receber vocês também, tá? E a você que esteve aí com a gente, nos fazendo a sua companhia, muito obrigada. E olha, eu tenho um recado bem rapidamente, tá, diretor? Eu acho que é 9 horas, gente, enfim, Anjos da Esperança. Eu tô toda noite, essa semana inteira, lá no Anjos da Esperança, tá bom? Então daqui a pouco a gente tem outro encontro marcado no Anjos da Esperança. Um beijo pra você, bora de música. Vambora. O Cordeiro e o Leão, outra vez agora estão passeando no verão. O inverno nunca mais, o soldado enfim tem paz. E as armas do povo.